vai mobilizar em breve. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho nos... Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Pode ser assegurado através de contratos, pilhagem e alvos. Contrato de caçada marcado. Contrato de caçada. Copiar. Ok pro contrato de caçada. Eu vou levar isso. Perfeito, vou ficar com isso. O alvo da caçada. Preparando o ZA. Ataque de dispersão aliado iminente. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Levante aliado acima, começando varredura de radar. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Seguindo. Indo por aqui. Movimentação. Tela aí. Inimigo marcado. Marcar ZA para extração. Hostil. Ok. Aviso. Ataque aéreo. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Bande inimigo acima. Ataque de dispersão aliado iminente. Infantaria armada.
varredura de radar. Peguei movimentação. Atenção! Helicóptero inimigo chegando. Derruba ele e assegura o plant aliado acima. Começando varredura de radar. Marcando blindagem. Marcando blindagem. Pode ver. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Marcando blindagem. Hostil. Plant aliado acima. Começando varredura de radar. Atenção. Alvo da caçada derrubado. Muito marcado. Bem. Seguindo. Marquei um equipamento. Atenção. Saindo. Inimigo acima. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Indo por aqui. Inimigo chegando na AO. Marcando contrato de busca por suprimentos. Helicóptero inimigo! Oh. Entendido. Plante inimigo acima. Inimigo marcado. Alvo marcado. Inteligência assegurada. Bom trabalho. Plante inimigo acima. Suprimentos marcados. Plante
Rampante inimigo acima. Seguindo por aqui. Cancela isso. Marcando blindagem. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. 1 milhão coletado. Todo o dinheiro foi depositado. Aliado acima, começando varredura de radar. Marquei o equipamento. Helicóptero marcado. Marquei o... Ponto marcado. Vamos. Confirmei sua marcação. Seguindo. Alguém precisa de um desses? Quem precisa Ponto de um marcado. Desses? Tem um veículo aqui. Vem ver. Indo por aqui. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Guarda o lugar pra mim. Eu fico com ela. Vem por aqui. Deixa. Ataque de dispersão aliado iminente. Hostil chegando na área. Olha no céu. Para a próxima área e assegure o perímetro. Um passageiro. Deixa atento, amigo. Contrato de oportunidade. Atenção. Vou junto. Inimigo chegando na AO. Ataque de dispersão aliado iminente. Cuidei daquele para você. Olho no céu. Ouça. Merda! Estão atirando em mim!